Pintadinha, como a gente veio aparecer aqui nessa terra de vulcão? Não faço ideia, Juquinha, como a gente veio parar aqui. A gente tava numa floresta que eu não conhecia. Pintadinha, olha o dragão. Pintadinha, olha o dragão. Vamos se esconder debaixo dessas pedras, vamos. Olha o tamanho desse gigante, Juquinha. Quem são vocês três? O que vocês estão fazendo na terra do gigante? Eu sou a galinha Pintadinha. Esse daqui é o pintinho amarelinho e essa é a formiguinha Juquinha. Nós não sabemos como viemos parar aqui, mas entramos numa floresta desconhecida e paramos na terra do gigante. Vai, sai rápido que eu vou dar um jeito nesse tigre aqui. Ele tá querendo pegar a gente. Vamos, sai rápido, sai rápido. Mamãe. Esse é o meu cavalo bravo. Ele é muito forte. Aqui é a caverna onde eu moro, aonde eu durmo. Tem que ficar de olho por causa dos bichos que são muito violentos aqui. Eles são predadores. Eles atacam a gente quando nós estamos dormindo. Aonde eu pesco e nado, tem um rio ali, tem jacaré, tem peixe grande, é onde eu me alimento. Gigante, a gente vai dormir, gigante. Pode dormir, galinha Pintadinha. Pode dormir vocês três, que eu vou dar uma olhada aqui. Tem um lobo aqui perto. Sobe aqui vocês três que eu vou dar uma ajudinha pra vocês. Vou deixar vocês mais perto da estrada de onde vocês vieram. E quando vocês quiserem vir aqui, é só me chamar. Obrigado, amigo gigante. Amiguinho, não se esqueça de se inscrever no canal e dê um like. Tchau, tchau.